Olá, tudo bem? Hoje estou aqui para falar do meu segundo e terceiro trimestre de gravidez, isto é, das 12 semanas em diante. Para quem não conhece, o meu nome é Susana, eu moro aqui em Berlim com os meus filhos, estive grávida recentemente, a minha terceira gravidez, tenho 43 anos, já fiz um vídeo sobre o primeiro trimestre e agora vou fazer um vídeo do segundo e terceiro trimestre. Então, como eu já tinha falado, o primeiro trimestre correu muito bem, no segundo trimestre, então, na semana, numa consulta de rotina, na semana 19 e 5 dias, no dia 27 de junho, eu fui a uma consulta normal de rotina e quando a médica estava para lá fazer as suas medições, o bebê estava muito bem, estava tudo muito bem, mas ela detectou que eu tinha o colo do útero a 3 centímetros. 3 centímetros, isto é 30 milímetros, é o limite mínimo. Ela disse que ainda não era preocupante, mas que se continuasse a reduzir, se continuasse a encurtar mais o colo do útero, poderia se tornar preocupante. Ela não receitou medicação, só me disse para ter cuidado com os esforços físicos, para não fazer mais desporto, nem ter mais relações sexuais. Foi tudo isso que a médica me indicou. Depois, marcou-me consulta, então, para dia 12 de julho, que eu no dia seguinte, no dia 13 de julho, tinha marcado a viagem para Portugal e ela quis me ver antes de eu ir para Portugal, antes de eu ir de férias para Portugal. E aí, então, o colo do útero, eu já estava com 21 semanas e 6 dias, o colo do útero estava a 2,47 centímetros, portanto 24,7 milímetros. Ela ficou muito preocupada porque o colo do útero estava a encurtar e mandou-me para o hospital. E aconselhou-me também a não viajar para Portugal e receitou-me umas medicações próprias para evitar as contrações do útero e para evitar que o colo do útero encurtasse ainda mais. Então vamos tentar explicar aqui um bocadinho para vocês perceberem bem o que é isso do colo do útero. Portanto, imaginem que este balão é o nosso útero, não é? Que é o saco onde o bebê está a crescer. E temos então aqui a parte final, não é? A parte que está aberta, não é? No fundo, do útero, que se chama o colo do útero, por onde o bebê vai sair na altura do parto e por onde sai o sangue na altura da menstruação. Este colo do útero é o que está a sustentar o bebê. Quando o bebê começa a pesar muito, aqui em cima do colo do útero, às vezes o colo do útero começa a encurtar. Se ele encurtar demasiadamente e começar a ficar muito, muito, muito fininho, ele pode abrir, não é? Pode dilatar e o bebê sai. Sai numa altura em que ele ainda não tem capacidade, não é? Ainda não está preparado para sobreviver fora do útero. Portanto, vocês já podem imaginar o que é que acontece a esse bebê que nasce prematuramente, não é? Então, esse é o grande problema do encurtamento do colo do útero. É ter um parto prematuro, que seja tão prematuro, que o bebê nasça ou com graves problemas ou então que não consiga mesmo sobreviver fora do útero. Então, aqui na Alemanha, as pessoas, quando têm algum problema, vão ao consultório médico, se for ao fim de semana ou à noite, vão ao hospital. Neste caso, eu estava numa consulta normal e a médica, como não consegue resolver os problemas nos consultórios, então as mandam diretamente para os hospitais, foi o que ela me fez, mas não era para ficar internada. No hospital, foi-me colocado um pessário. Eu vou então mostrar o que é um pessário. É um anel de silicone. Eu não sei se a câmera está a focar, mas um pessário é um anel de silicone, não é assim maleável. Não, a câmera só está a focar a mim. Mas pronto, isto é um pessário. E este pessário é introduzido, não é, pela vagina e é colocado aqui diretamente no colo do útero. E qual é o objetivo do pessário? O objetivo do pessário é evitar que o colo do útero dilate e que se dê o tal parto prematuro. Pronto, isto foi-me colocado no consultório, sem nenhuma anestesia. Eu posso falar por mim, o procedimento comigo não me custou, foi uma coisa rápida e praticamente indolor, é assim, apenas um incómodozinho, mas eu posso-vos dizer que eu já fiz Papa Nicolaus com mais dor. Portanto, a médica também acho que já era muito experiente a colocar estes dispositivos, por isso foi super simples. Nos dias seguintes também não tive sangramento, não tive nada. Nos primeiros dois dias, eu ainda sentia ali qualquer coisa, a apertar-me. Mas depois deixei de sentir, o meu corpo começou-se a habituar e por acaso adaptou-se muito bem então ao pessário. Pronto, estão a ver? Há quem diga que isto também pode provocar infecções e eu vi a médica a lavar bem isto antes de me colocar. Ela lavou bem e teve cuidado de usar as luvas e tudo. E eu não tive qualquer infecção durante os meses que tive o pessário dentro de mim. Isto tem vários tamanhos, não sei bem qual é o tamanho deste, mas isto tem vários tamanhos. Tem os maiores, depende também da mulher, não é? Pronto, então, o pessário foi colocado aqui.
Na altura, no hospital, a médica fez-me uma pergunta muito importante, que era se eu nas minhas outras gravidezes tinha tido partos prematuros. E eu disse que não, que as minhas outras gravidezes eu não fiz qualquer repouso, nem tomei qualquer medicação e que levei os partos até ao fim, foram partos de termo. E ela disse que provavelmente o meu colo útero não era incompetente, não era um colo útero que não ia conseguir suportar o meu bebê, que era um colo útero normal, mas que por algum motivo nesta gravidez ele estava a encurtar, mas que ocorrer um parto prematuro era pouco provável. Não quer dizer que não acontecesse, não é? Por isso, para prevenir isso, ela colocou-me o pessar e tomei a medicação. E fiz tudo isso, não é? Todo esse repouso, mas que era pouco provável, o que me descansou um pouco, não é? Depois, então, quando eu vim para casa, a minha médica do consultório, tinha-me dito que era melhor eu não viajar para Portugal, portanto as nossas férias foram canceladas. Foi bastante difícil, porque eu já me estava a imaginar a desfilar a minha barriguinha na praia, e estar com a minha família, tudo isso, e até já tinha comprado muita roupa e uns fatos de banho do grávida e tudo. E acabou por ficar tudo na gaveta porque nós não viajamos para Portugal. Eu também sozinha não poderia ficar, não é? Porque eu não podia ir às compras, não podia cozinhar. E, portanto, nós resolvemos ficar todos aqui na Alemanha, aqui em Berlim, o que foi uma decisão um bocado complicada para mim, porque eu acabei por, no fundo, com o meu problema, as férias de toda a gente ficaram estragadas, os meus dois filhos ficaram aqui, o meu marido ficou aqui, e eles acabaram por dar umas voltas aqui, e foram aos museus, foram... Pronto, tentaram aproveitar o melhor possível as férias das crianças, mas eles não foram para a praia, não foram a Portugal, não foram ver a família, o que foi um bocado complicado. Que tipo de repouso é que eu fiz daqui para a frente? Eu não fiquei 24 horas na cama, até porque me foi desaconselhado isso, porque também não faz bem para a mulher grávida estar ali 24 horas prostrada na cama. Só me levantava para ir à casa de banho, para tomar banho, para comer, não cozinhava, não fazia nada em casa. De vez em quando ia para o sofá, deitava-me no sofá, ou sentava-me quase deitada, a ver um pouquinho de televisão, mas praticamente a maior parte dos meus dias foram passados na cama. Eu encarei isso muito bem, sinceramente, no início custou-me, mas depois encarei muito bem porque estava em causa a sobrevivência e o futuro do meu filho e por isso eu queria que ele nascesse bem e fiquei bem de repouso. Pronto, neste caso não há mais nada a fazer, é colocar o pessário, é fazer repouso, é tomar a medicação direitinha, não é? Há mulheres que também fazem... cozem o colo do útero, mesmo cozer com uma linha o colo do útero, mas isso é recomendado quando as mulheres já tenham tido um problema anterior de parto prematuro e quando o colo do útero dela já foi incompetente numa gravidez anterior e já se sabe numa fase mais inicial da gravidez, então aí cozem o colo do útero. No meu caso, eu não pude fazer essa cercalagem, não é? Esse cozimento do colo do útero, porque, no meu caso, eu só descobri às 22 semanas ou 21 semanas e, por isso, nessa altura, já não cozem o colo útero porque tem perigo de romper a bolsa da água. Então, aí, ainda pior a emenda que o soneto, não é? Acaba por ainda prejudicar mais. Portanto, coloquei o pessário. Então, depois voltei a fazer a revisão do pessário. Aí comecei a ir semanalmente, às 22 semanas e 2 dias fui outra vez o pessário. Estava bem, o meu colo do útero tinha aumentado para 3,6 centímetros, portanto tinha aumentado ainda o colo do útero, né, com toda essa medicação, com o pessário e tal. Há quem diga que o próprio pessário faz o colo do útero inchar e é por isso que ele aumenta de espessura quando é colocado, eu não faço ideia. No meu caso foi para 3,6 centímetros e a médica até ficou muito contente, mas disse-me para continuar com a medicação, continuar com o repouso. Pronto, nessa altura estava 3,6. Depois, a dia, com 23 semanas e 5 dias, ele oscilou novamente para os 2,8 centímetros, reduziu outra vez, encurtou outra vez. Bora lá reforçar o repouso, tudo isso. E foi sempre, eu continuava sempre a ir ao médico. O bebé estava sempre tudo muito bem, mas havia esse problema do colo útero. Às 23 semanas, então estava 2,8. E depois eu fui lá às 25 semanas e 6 dias. E então aí... foi quando o meu colo útero esteve mais reduzido, ele encurtou ainda mais, teve no 1,9 centímetros. Aí eu fiquei mesmo muito preocupada, porque ele começou a abrir por dentro, não é? Em vez de ter uma abertura por fora, ele começou a abrir por dentro, que é o que se chama o colo útero em funil, faz uma espécie de um funil, começou a abrir por dentro, e estava apenas 1,8. Aí eu vim para casa, fartei-me de chorar nesse dia, vim para casa e aí fiz repouso mais rigoroso, isto é, só me levantava mesmo para ir tomar banho e à casa de banho. Cheguei durante esse período, foi mais ou menos um mês ou assim, eu cheguei a comer, a fazer as refeições na cama, o que é uma coisa muito má, mas lá está, o objetivo era que a gravidez fosse sempre avançando e cada semana era uma vitória.
E eu ia vendo vários relatos na internet que realmente o pessário salvou vidas, mulheres conseguiram levar a gravidez até ao fim. Eu acho que o problema, muitas vezes, desta incompetência, isto nosso cervical, que é isto, que é a competência do colo útero, é quando a mulher não sabe. Quando a mulher não sabe e às vezes não é bem acompanhada nos médicos, então aí ocorre um parto prematuro às 20 semanas, às 22 semanas, às 23, e os bebés não têm qualquer probabilidade, não é? Possibilidade de sobreviver fora do útero, porque ainda não estão minimamente preparados. Mas quando a mulher já sabe e é bem acompanhada e é detectado este encurtamento do colo do útero numa fase mais precoce da gravidez, então aí há medidas a ser tomadas, há medicação, há o repouso, há o pessário, há a cercalagem. Portanto, quem me estiver a ver desse lado e tiver uma gravidez que esteja a ter este problema, saiba que a maior parte dos casos que eu vi foram de sucesso. E por isso, calmem, coloquem o vosso coração calmo, entreguem para Deus, façam a vossa parte, que de certeza que vai correr tudo bem. Depois, para a frente, às 29 semanas e 2 dias, o colo do útero voltou a aumentar para 2,4 centímetros. Depois, e aí a médica disse que estava mais ou menos a estabilizar, pronto. Depois, às 32, e também o perigo do bebê nascer nesta altura já era reduzido, não é? O bebê poderia nascer e já tinha uma grande probabilidade de sobreviver. Às 32 semanas e 2 dias, então aí o colo do útero voltou a reduzir para 1,8 centímetros, nesta altura também, e aí como nesta altura das 32 semanas e 2 dias, o bebê já pode nascer, já tem uma grande probabilidade de sobreviver fora do útero, mas para precaver algum problema é dado umas injeções para amadurecimento dos pulmões, porque os pulmões são os últimos órgãos a serem formados, a ficarem completamente maduros e preparados para o bebê conseguir respirar cá fora. Então aí a médica tornou a mandar-me outra vez para o hospital e aí eu fiz um exame que eu nem sequer sabia que existia, que é um exame para ver se o parto está para breve, isto é, vai ocorrer nas próximas 2 semanas, nos próximos 14 dias. Eu nem sabia que existia esse exame, mas foi muito simples, é tipo, mais ou menos como um exame para a Covid-21, para a Covid-19, desculpem, com um cotonete, é colocado dentro da vagina, ela coloca lá num dispositivo e se tiver um risquinho, quer dizer negativo, isto é, quer dizer que o parto nas próximas 2 semanas não vai ocorrer. Se der positivo, quer dizer que o parto vai ocorrer nas próximas 2 semanas e então nesse caso o meu exame deu negativo, mas se ele desse positivo, eu iria ter que tomar então essas injeções para que os pulmões do meu bebê amadurecessem, para que se desse o caso de ele nascer, ele estar preparado para sobreviver cá fora, não é? Pronto, então como deu negativo, ela mandou-me embora, disse para continuar, e a partir daí, chegamos então a uma grande vitória, que foram as 34 semanas e 2 dias, a partir daí eu comecei a reduzir o meu repouso. Comecei a levantar mais, aqui em casa, a andar um bocadinho de um lado para o outro. Cheguei a ir depois com 36 semanas e 2 dias, cheguei a sair de casa, fiz um vídeo que vocês viram de... Os meus filhos estiveram a pintar a minha barriga no parque e o meu marido também. Aí eu já estava mais descansada, porque o bebê, se nascesse às 36 semanas e 2 dias, era um bebê que já poderia... Era praticamente um bebê de termo, porque o bebê é considerado não prematuro, não é considerado termo, a partir das 37 semanas. Eu estava com 36 semanas e 2 dias. Se ele nascesse... Aliás, a própria médica me disse que se ele quisesse nascer já não se ia evitar. E o bebê viria de qualquer maneira. Pronto, o meu colo do útero, ela deixou de medir o colo do útero, acho que a partir das 32 semanas e 2 dias, quando esse exame, acho que foi o PAP, acho que era o exame, ela chamava-lhe o PAP aqui na Alemanha. Quando esse exame do PAP deu negativo, ela deixou de me medir o colo do útero, porque ela disse que até já nem fazia sentido, porque se eu começasse a ter contrações ou se rebentasse a bolsa, o bebê viria normalmente e elas nem sequer me dariam medicação nenhuma para evitar a partir daquele momento. Esteve sempre tudo bem, a minha atenção esteve muito bem, o meu peso muito bem, o bebê sempre a crescer muito, muito bem. Houve uma altura que eu fiz também o exame da diabetes gestacional, não é? Porque como eu já tinha de 43 anos, podia ser provável, não é mais provável que exista diabetes em mães com idades mais avançadas, mas eu não tive diabetes, até tomei lá aquela bebida até muito, muito má. Muito mais, estive lá quase a desmaiar no consultório, porque estive lá umas 3 horas. Vocês sabem, se fizeram esse exame, sabem que aquilo tem que se tomar aquele líquido, depois tirar o sangue passado uma hora, tirar o sangue passado outra hora. E eu estive prestes a desmaiar, porque eu estava completamente em jejum e chegou uma altura que eu...
Até a médica teve que me levar, a enfermeira, teve que me levar a deitar-me lá um bocadinho na maca, porque eu estava mesmo a desmaiar, e ela até me trouxe até ao carro com o meu marido. Por acaso foi muito simpática e muito prestada. Pronto, a minha gravidez foi andando. Eu tirei depois o pessário. Isto saiu dentro de mim às 37 semanas, portanto, isto esteve dentro de mim desde as 21 semanas e 6 dias até às 37 semanas. Elas queriam me retirar às 36 semanas e eu é que pedi para deixar ficar até às 37. Normalmente há casos de mulheres que retiram isto e passado 2 ou 3 dias têm o parto, não é? O óvulo do útero começa a dilatar e o bebê sai. No meu caso, não aconteceu isso, eu tirei isto às 37 semanas, fui à consulta às 38 e o bebê não tinha contrações e o bebê não deu grandes sinais de querer sair, não tive saída de nada, de nenhum tampão, nada. Eu não sei se eu não tivesse colocado o pessário, se eu iria, o meu bebê ia nascer antes do tempo ou não, mas na dúvida eu coloquei o pessário, fiz o repouso, tomei a medicação direitinha, porque a minha mentalidade é, tudo que estiver ao meu alcance eu vou fazer, para que o meu bebê nasça bem, para que o meu bebê nasça maduro e pronto para viver cá fora. Eu sei que eu se calhar fui muito rigorosa no repouso e que se calhar não me fez bem para outras partes do meu corpo, eu sei que depois eu levantava-me e começava-me a doer aqui, as costas e tudo, mas eu fiz tudo que estava ao meu alcance. O meu bebê até podia nascer prematuramente, mas não por um descuido meu ou por uma falha minha. Eu sou uma pessoa muito responsável, confio muito nos médicos. Se eu não confiar naquele médico, ou se eu não ficar muito certa daquela opinião, eu vou procurar outro médico. Não vou simplesmente ignorar e dizer o médico não sabe ou ele não... Não, eu acho que os médicos estudam durante tanto tempo, é para nos ajudar e para pôr o seu conhecimento a nosso favor e para nos ajudar. E por isso eu cumpro muito o que os médicos dizem. Portanto, espero que este testemunho vos tenha também dado esperança. A quem está aí desse lado e esteja a passar por um problema de colo útero curto, saiba que existem muitos, muitos casos de sucesso. O meu foi um deles. Cumpram o que os médicos dizem, procurem ajuda. Existem coisas que nos podem ajudar. O pessário, a medicação, a cercalagem, as injeções para amadurecimento dos pulmões, em último recurso, porque é uma coisa importante para que, se o bebê nasce antes do tempo, esteja preparado para viver cá fora. E também, mesmo que vocês entrem depois em trabalho de parto, também há ainda medicação que eles vos dão em SOS, em caso de urgência, para retardar o parto. Portanto, eu acho que temos muita coisa a nosso favor e eu queria vos passar este testemunho positivo para vocês saberem que eu, com 43 anos, tive este problema, mas consegui que o meu filho nascesse bem e de ter-me com um peso muito correto. Mas isso, sobre o parto, falarei-vos no próximo vídeo. Um grande beijinho e até à próxima. Tchau!